Shalom para você que acompanha o canal Moreshet Israel. Estamos muito felizes em anunciar hoje, no dia 2 de março de 2019, o lançamento do nosso e-book A Terra de Israel que você não conhece. Escrito com muito carinho, preparado com muito carinho para você que me assiste nesse momento. Numa linguagem super fácil, abordando diversos assuntos e temas que muita gente não conhece sobre Israel. Eu tenho certeza de que você vai amar o conteúdo deste e-book. Mas sabe o que é mais interessante de tudo isso? É que você pode fazer o download totalmente grátis. Isso mesmo. Basta acessar o nosso site, se inscrever e logo você terá acesso para baixar o e-book. Deixaremos o link aqui embaixo para o site e assim você vai poder ter acesso para baixar o e-book. E também quero aproveitar a oportunidade e convidar você que ainda não está inscrito no nosso canal aqui no YouTube. Se inscreva, assista os vídeos, curta, compartilhe com seus amigos e ative o sininho para receber as notificações de toda vez que a gente postar um vídeo novo. Shalom, shalom, até o próximo vídeo.